Vai. E aí, tá ligado? Mandando medonho pesado aí, MC Gordo Magro, junto com o Quebrada lá do Morro, tá ligado? Eu sou daqui do Parque Polinas aí. Essa daqui que nós tá lançando. E ó, logo mais que vai estar aí no Facebook e no YouTube estourando. É nóis. Aí, rapaziada, MC Quebrada, MC Gordo Magro, mandando um pesadão, tá ligado? Hitspawner.com. Vamos mandando aqui. Acabou de chegar aqui o Mano Pelota. Aí tá mandando aqui também junto com nós. E é nóis. Vamos mandando aí. Medley pesado, tá ligado? Ela quer dançar, ela quer gastar. É o mundo da ostentação que ela quer curtir. Mas que menina linda, só pensa em se divertir. Ela gosta de tiro, ela gosta de Camaro, ela gosta de chilar no baile funk do mais caro. Ela gosta de beber os melhores xandão, é o bonde dos menores. Esse daqui é o meu refrão. Sou MC Gordo Magrinho, moleque vem mandando, mas vem mandando um sapatinho. É MC Quebrada lá de sempre juntinho. Moleque chapa quente, chega na humildade, é nós que chega assim, vem falando a verdade. É o meu mano David, moleque chapa quente, caiu na vida louca, um 57 consciente. A ostentação, elas querem curtir, andar de Camaro na avenida, vem com o bonde aqui, vai segurando a nossa rima, o bagulho estrala, moleque agora mandando pesado aqui, o bonde já tá na batalha, então vai segurando o meu poder, vai segurando moleque agora, tem um bonde da QVP, o bonde aqui é foda, vai segurando a rima, o papo reto eu mandei, tá ligado Parque Coisas, moleque, eu já colei. Os moleque loucão e consciente também da Maria Isabel, os moleque colando com nós agora. Só cola os fiel, então vai segurando na batida. O moleque tamborzão, tu tá ligado moleque agora cantando na maior satisfação. Vai, Oi, Thiago. mano.